Alô, Alô? patrão. Ah, Boa tarde, tudo bem? estamos bem, e você? Também estou bem, também estou bem, também estou bem. Estamos bem aqui. Ali está morrendo muita gente, né? Diz? Ali na Inglaterra está morrendo muita gente, né? Epá, eu não vejo muitas notícias, você quer perceber? Aí é? Não, não quero. Não é muito. Não é muito. Não é muito. Aconselhável. Não é muito aconselhável ver muitas essas notícias, estás a ver? É um pouco. Já estou bem, já estou bem, estou bem, já estou bem. De resto, está tudo bem. Nós também estamos bem. Ok, então, cuidam-te, já. De beijo, meu irmão, ok? Ok, então, ok. Tchau, então. Pela próxima semana.